Está no ar mais uma edição do Mercado da Bola, onde agora vamos falar sobre o zagueiro Davi Luiz. O brasileiro está em fim de contrato na Europa e teve o seu nome ligado a três gigantes brasileiros. Mas antes de seguirmos para essa notícia, já deixa o like para fortalecer o vídeo, compartilha com seus amigos e se inscreva para não perder nada do Mercado da Bola. Agora sim, então chega de enrolação e vamos ao que interessa. Nesta semana, o zagueiro Davi Luiz comunicou à direção do Arsenal que vai deixar o clube após o fim do seu contrato, esse que se encerra no último dia de junho. Desse modo, o zagueiro vai ficar livre no mercado a partir do dia 1º de julho. Davi Luiz chegou no Arsenal em 2019, vindo do Chelsea por quase 9 milhões de euros. Como vai ficar livre no mercado, o brasileiro começa a chamar a atenção do mercado internacional, principalmente de clubes aqui do Brasil. Segundo o site ficharres.net, Flamengo, São Paulo e Atlético Mineiro já mostraram o interesse de contar com Davi Luiz. Ambos monitoram a situação e esperam o melhor momento para investir neste negócio. Um negócio visto com bons olhos, pois não vai envolver nenhuma compensação financeira pelos direitos econômicos, apenas luvas e o salário pesado do jogador. Porém, para voltar ao Brasil, o defensor de 34 anos teria que se adequar dentro do teto salarial para equipes brasileiras, já que o que recebe na Inglaterra é muito alto. Mesmo assim, os clubes terão que investir pesado e pagar um dos maiores salários do futebol nacional. Nos três times ele se encaixaria muito bem. No Flamengo ele poderia formar uma boa dupla com Rodrigo Caio, já no Atlético Mineiro ele chegaria como parceiro ideal para Júnior Alonso e no São Paulo formaria uma dupla de experiência com o zagueiro Miranda, além, claro, de jogar ao lado de Daniel Alves novamente. Como eu falei, nos três times ele se encaixa perfeitamente e formaria uma grande dupla, porém ele ainda não definiu seu futuro, deixando bem claro que isso só vai acontecer ao fim do seu contrato com o gigante inglês. Ainda mais que Davi Luiz não definiu se esse é o exato momento de voltar ao Brasil ou se vai esperar por uma proposta da Europa ou de outras ligas, como da Major League Soccer. Alguns times estão de olho por lá e podem apresentar uma proposta ao jogador em breve, mas ainda não existe nenhuma proposta ou negociações em andamento. Além de passagens pela Inglaterra, Davi Luiz passou por Benfica e Paris Saint-Germain, começando a sua carreira no Vitória aqui no Brasil antes de rumar para o velho continente. E aí, desses três times, onde você acha que o zagueiro brasileiro se encaixaria melhor? Flamengo, São Paulo ou Atlético Mineiro? Será que ele vai jogar mesmo num desses times? Ou vai seguir no futebol europeu? Deixe aqui nos comentários a sua opinião para trocarmos uma ideia. O vídeo de hoje é patrocinado por FootballTeamGame.com, um jogo de gerenciamento de futebol gratuito. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time. Desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta, colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. FootballTeamGame.com, esperamos por você! Bom galera, então essa foi mais uma notícia do Mercado da Bola. Não esqueça de passar aqui no canal e conferir o primeiro vídeo do dia. Lá eu falei das possíveis contratações do Bayern de Munique para a próxima temporada europeia. Não esqueça também de ativar o sino de notificações para não perder nenhum vídeo novo aqui do canal. Meu muito obrigado à presença de cada um de vocês. Um forte abraço, tamo junto e até o próximo vídeo. Falou, valeu e fui!